Rafael, o entusiasmo que ele apresenta nas palestras e as manifestações é impressionante. Vou dar, antes de abrir para o debate, também falar alguma coisa, vou dar a palavra para o representante da prefeitura para fazer suas considerações. Agradeço. Cumprimento a todos os presentes na mesa, a principal palestrante, todos os presentes. Eu gostaria de ressaltar e corroborar tudo que foi dito aqui em nome aqui da administração pública, que eu sei a iniciativa de se propagar o plano diretor, de se confeccionar, ela exige realmente a participação popular. Estou convencido disso. Acredito que o prefeito também está convencido disso. E temos realmente que criar esses mecanismos para que esses estudos, essas sugestões, elas cheguem até o prefeito, até a administração, e para que seja aprovado lá no Poder Legislativo. Eu, por formação, eu sou estudante de Direito, eu estudei Direito na faculdade, então tenho uma formação. Mas, por ser um viciado em estudo, eu resolvi fazer a faculdade de Engenharia. Eu sei que devem ter muitos arquitetos e engenheiros aqui, têm esse conhecimento técnico. E, curioso, o senhor foi até a biblioteca, peguei um livro, reconheci o autor, o senhor Antônio da Costa Santos, arquiteto, e fui folhear o livro. Então, eu percebi que ele fez um estudo sobre a cidade de Campinas, um estudo pormenorizado, estudando todas as áreas, estudando os cursos d'água, um estudo pormenorizado, e percebi que era uma pessoa apaixonada por Campinas. Então, hoje, eu acho que nós precisamos de mais pessoas apaixonadas e que dê essa contribuição para a cidade, esse conhecimento técnico, que nem todas as pessoas leigas têm, né, mas um conhecimento aprofundado do assunto que irá contribuir para um projeto de lei digno de uma cidade como Campinas. Eu acredito que com essa contribuição da sociedade, das comissões, nós chegaremos a um projeto, desse plano diretor, e acredito que o prefeito irá abarcar essas ideias de forma a proporcionar à sociedade o bem-estar que todos precisam. Inicialmente nós tínhamos na cidade uma necessidade de construir indústrias, construir prédios, né? E hoje nós temos a necessidade de preservar o meio ambiente. Não é só construir, porque a construção necessariamente ela traz a destruição. Para você construir um prédio, você tem que derrubar árvores, e não é só isso. Nós temos que estudar o meio ambiente. Hoje estamos necessitando disso. Numa aula que eu tive de engenharia, um professor citando as condições de um rio aqui da cidade de Campinas e dizendo que nenhuma indústria poderia jogar mais um tanto sequer de produto químico, subjetivo de não termos mais abastecimento de água potável. Então, isso é alarmante, né? Chegou uma hora de nós preservarmos o meio ambiente, então o progresso ele tem que vir acompanhado dessa preservação. Então, em vista disso, eu concluo aqui bem rapidamente a minha fala, né? E o que pudermos fazer para levar ao prefeito, para levar ao Poder Executivo essas sugestões, esses estudos, nós vamos fazer e vamos colaborar para que isso seja. Obrigado.